é o nome da máquina. Paquete. A quinta médica fez um trabalhinho. Bom, tudo bem. Fez um trabalho, pegou tudo a planta, pegou um band-aid e tal e colocou no carro do pessoal. Mas daqui a pouco não saiu do chão. Ficaram lá, jogando o jogo. Arma. Nós tínhamos uma única missão. E até falaram pro pessoal, e deixa mais justo, hein? É só uma missão. Cuide de frente e soltar. Só isso! Só isso! Deixa eu falar bem. Levamos lá o pé, vamos colocar a vontade de ela. Resolvemos dar um pulo lá no sul da Espanha. O único lugar que você não podia ir no cosmos era no sul da Espanha. Sabe por quê? Porque ela significa minha vizinha. Vizinha espanhola. Mas a gente foi para ver como é que era essa família. 50% só morreu. Uma semana depois. Morreram aqui, não tem nome. De repente, a nossa parte é a minha. O mar fez assim. Oh. Oh. Os oficiais. Pessoal! O mar estava assim. Submarino alemão. Abra o fogo! Pegando um cachimbo de boca. E tudo matando toda a foca do Mediterrâneo. Foi a nossa participação. Foi tirar um tiro. Porra, é a chamada Batalha. Batalha da Toninha. Toninha. Toninha, uma bosta. Assim parece um flipper lá. Pô, vai tomar no pé, só flipper voando, cara. Puta sangue jogando, e desde o início a gente tava fudido. Meu Deus, é tão que depois de matar a porta toda, os alemães ficaram assim. Por Deus, cadê meu pensou? Meu, se os caras estão fazendo isso com foca, se pegar a gente, ele tá explodindo. Por isso que graças a essa batalha da Toninha, que nós matamos toda a fauna do Mediterrâneo, toda a Alemanha está aqui numa vida.